tudo bem? Hoje é dia, vamos ver. Dia 20, sexta-feira. Tem estado um tempo bem chatinho, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá chovendo pra caramba. Sabe quando tu fica meio assim, sem vontade de fazer nada? Daí eu resolvi pegar a câmera de qualquer jeito, porque eu quero, como eu falei, já quero mostrar mais meu dia a dia pra vocês. Por exemplo, eu acordei junto com o Gabi, levei ele pro trabalho, e depois eu tive que resolver uma coisa, que no fim eu não consegui resolver. E sabe que eu sou uma pessoa que, tipo assim, eu tô com uma expectativa na cabeça, tá? Que eu vou resolver aquela situação. E aí quando eu não consigo, tipo, resolver a tal da situação, eu fico muito chateada, sabe? Eu sei que tem a ver muito com minhas expectativas e tal, as expectativas que eu crio, né? E eu decidi que eu não quero mais que essas coisas me abalem, assim, a ponto de, por exemplo, ah, não. Agora que aconteceu isso, eu só vou ficar deitada, só vendo vídeo, não vou fazer nada, não sei o quê. Não. Eu vou trabalhar, vou fazer minhas coisas, né? E isso que é o mais importante. Então é isso, eu vou organizar aqui as roupinhas, porque ontem a gente foi lavar roupa na lavanderia, teve que secar e tal, porque tá muito úmido, né? Eu já falei pra vocês que as roupas não secam. Então eu vou organizar aqui as roupas com vocês, tá bem? Vamos lá. Oi, gente. Agora eu vou comer minha comidinha. Olha aqui, minha comida. Não dá pra ver nada, eu já mostro pra vocês. Eu ia fazer uma macarronada. Só que acho que o Gabi não vai vir almoçar, porque vai ficar ruim dele vir pra casa em pouco tempo. Então eu decidi pegar o sorobô, aquele, sabe? Que tem na geladeira. Que então eu tinha um arrozinho, um molho, uma batatinha palha e uma salada. Não tá muito dentro da minha dieta, né? Mas era o que tinha, sabe, as coisas que iam estragar. Olha lá. As coisas que iam estragar se eu deixasse. Então eu resolvi pegar essas coisinhas mesmo. E é isso, agora eu vou comer minha comidinha, vendo uns vídeos. Acho que eu vou ver um pouco de Instagram, porque eu já vi bastante vídeo, então a princípio não tem nenhum que eu queira ver. A não ser do Felipe Neto, mas eu e o Gabi a gente vê o vídeo do Felipe Neto sempre juntos, né? Então não dá pra criar briga agora no relacionamento por causa disso. E é isso, eu vou comer e vocês vão acompanhar um pouquinho, tá bem? Bom, gente, agora eu já comi minha comidinha e eu vou trabalhar um pouquinho nas minhas coisas, vou ver se eu posto o vídeo de hoje. E o vídeo de hoje, o protagonista vai ser diferente. Não vai ser eu a protagonista do vídeo, vai ser o Gabi. De vez em quando nós vamos compartilhar o canal, né? Vão ser algumas vezes assim, porque o Gabi não faz muito vídeo, mas tem algumas ideias legais assim que ele quer fazer. Então, esse canal é compartilhado. E é isso. Vamos embora trabalhar comigo então. E hoje eu tava editando aqui e o computador tá resolvendo me trollar porque ele tá demorando demais. Daí deu erro no arquivo que eu tava fazendo, aí eu coisei ele e abri e fechei e abri e fechei e ele tá se engolismando aqui e não abre. E aí eu tava vendo, eu pensei, não, vou fazer minhas unhas, né, enquanto isso. Só que uns dias atrás eu quebrei minha unha bem aqui, ó. Olha que raiva. E elas tão compridinhas até. Depois, assim, ah, elas vão estar lindas pro Natal, né? Comprei esmaltes bonitos pra colocar. Aí o que acontece? Quebrei a unha. Bem aqui, sério, olha ali. Aí eu pensei, não, tem um truque muito bom, que é colocar cola bonder. E aí, tipo, fica ali.
Só que tá, eu botei cola de unha, que era a que eu tinha. Quem disse que funcionou? Faz uns 3 dias já que eu tô pondo ali, cuidando, vendo, não sei o quê. Aí tá, chegou hoje, olhei. Tá pior, o buraco tá maior aqui, tá maior, tá indo assim pra dentro. Então, acho que eu não tenho muita escapatória, acho que eu vou cortar esta unha. Eu vou cortar do outro dedão também, que é triste. Vou deixar as outras assim, minha gente, porque eu não costumo ter unhas assim grandes, minhas unhas sempre são fracas pra caramba. E eu tô muito chateada de ter que cortar tudo. Eu gosto de unhas curtinhas. Eu queria ver como é que ficava essas unhonas com aqueles esmaltes que eu comprei um esmalte, eu mostrei pra vocês. Esmalte brilhoso, tanto um vermelho quanto um rose gold. Vai ser isso, eu vou cortar agora. E não adianta que meu arquivo não vai abrir, eu vou ter que dar um jeito aqui. E vamos lá. Ó, gente, eu vou pegar minhas coisinhas de fazer as unhas. Ó, comprei esse esmalte aqui, ó. Esses dois, na verdade, que eu já tinha mostrado pra vocês. E eu vou fazer minhas unhas agora. Olha aqui, ó, que eu falei. Não tá focando, ó. Mas eu vou cortar minhas unhas, fazer o quê? Ó, beiridas. Finalizei as unhas. Tá, eu botei dois esmaltes diferentes. Esse aqui é um rose gold lindo, maravilhoso, que eu vou mostrar pra vocês quais são. Então, primeiro é esse aqui da Catrice 02 Fascinating Grace. E o outro é o 01 Attractive Pump da Catrice. Eu amei o resultado, é claro que eu faço as unhas, né, muito mal feita, mas é a vida. Bom, gente, eu já tô bem cansadinha, eu tava horas aqui já fazendo os vídeos e editando e ajeitando o canal. Realmente o vídeo de hoje deu problema, que era um protagonista diferente no vídeo, só que não sei por que eu tô tentando ajeitar o arquivo e não tá dando. Mas o que que acontece? Eu vou fazer um vídeo de maquiagem, que nem diz a Manu da Eduarda França, vídeo de maquiagem. Amanhã eu vou botar uma pele top de linha e um olho. Pelo menos é isso que eu tô planejando aqui na minha cabeçolinha. Tá? Então, um olho legal assim pra festa, né, de Natal ou Ano Novo, como tu quiser. E uma pele perfeita, tá? Com mais detalhes e tal, porque eu já tenho vídeos de maquiagens aqui no canal, só que não tá detalhado. Então, eu vou fazer isso. Provavelmente esse vídeo que eu tô gravando hoje de vlog vai para amanhã, tá? E uma maquiagem eu vou fazer amanhã, e aí eu vou ter 2 dias, só que eu vou ter que passar dois num dia só. Porque eu não consegui postar um vídeo num dia, mas acho que vocês nem perceberam, ou talvez tenham percebido. Porque eu botei tipo meia-noite daqui, só que aí é 3 da manhã. Não, ao contrário, eu botei 3 da manhã daqui, que aqui é meia-noite, e aí deu. Enfim, parece que é de um dia, mas na verdade vocês viram no outro. Enfim. E se vocês tiverem sugestões de vídeos para eu fazer para esses últimos dias de dezembro todo dia. Eu quero fazer um vídeo na Tiger, que é uma loja bem legal aqui, que é de várias bugiganguinhas. Eu já tenho um vídeo no canal dessa loja, mas eu quero fazer um vídeo agora mais bem planejado, né? Como eu tenho feito mais ultimamente, né? Tipo uma revisão. E eu vou ter que ver na minha lista de vídeos o que que eu tenho para fazer, que eu ainda não sei o que que eu vou fazer. Agora eu vou dar uma descansada e vou comer umas Ó, eu coisinhas. tenho um pouquinho de amendoins.
Eles estão um pouquinho salgadinhos, não muito. Eu vou botar aqui e um pouquinho de uvinha passa. E esse vai ser o meu lanchinho. Então, gente, agora já são 8 horas da noite. E eu sei que daqui a pouco o Gabi vai chegar em casa. Então eu vou fazer uma comidinha pra nós. Ele queria comer uma macarronada. E é isso que eu vou fazer pra nós. Já tô de pijama, né? Porque eu tava com frio. Então, ó, vou mostrar pra vocês. Ó, aqui tem um molhinho. Já que eu dei uma boa temperadinha. Tá um cheirinho bem bom. Mas acho que eu vou temperar mais um pouquinho ainda. Tem uma massinha sem glúten, uma massinha com glúten. E é isso, eu mostro pra vocês quando ficar pronto. Ó, e assim ficou a macarronada de hoje. E eu comi hoje essa maionese aqui no almoço, com salada, e ela é muito boa mesmo. Nossa, um gostinho de alho e ervas, muito bom. Então agora a gente já terminou de comer, a gente tá aqui vendo vários vídeos no YouTube, e a gente já viu todos que a gente queria ver. E agora a gente... não sei o que a gente vai fazer. Ele queria ver o filme La Llorona. Que é aquele filme de terror da senhora lá. Que chora. Não sei se é bom. Mas a gente gosta muito de filmes de terror. A maioria dos filmes que a gente fez de terror e vários outros filmes também. Mas a gente sempre vê todos os filmes de terror. Qual foi o último filme que a gente viu? 3, 2... um. E o penúltimo. 3, 2, 1. Foi o da menina, não sei nem o nome do filme. Tal Girl. Queria dormir, eu botei um filme pra mim ver e ele ficou vendo o filme. Eu queria ver. Eu só te acompanhei pra não te deixar vendo o filme sozinha. Uhum, tava. Aí se alertou que o filme era legalzinho. E é isso, pessoal. Vou finalizando a noite por aqui, porque provavelmente depois eu vou esquecer de gravar. Porque acho que a gente vai se deitar, vai continuar vendo vídeo, ou vai ver filme, ou vai ver série, sei lá. E me acompanha lá no Instagram, que eu posto sobre as séries que eu tô vendo. Eu, às vezes, falo sobre os filmes também. Então me acompanha lá pra ver outros detalhes do dia, que às vezes eu não posto aqui. Até mais!